Oi pessoal, tudo bem? Tudo jóia com vocês? Aqui novamente o locutor Alisson Teixeira, mostrando esse plugin aqui, ó. Demais! Mas demais mesmo. Acabei de adquirir pela internet, um amigo meu. É baratinho, viu, gente? É pago, não vou enviar link pra vocês não, porque eu paguei por ele. Mas vou mostrar pra vocês como esse plugin, que ele é bárbaro, gente. Faz cada efeitos na voz, principalmente efeitos fone, né? Pra você colocar, tipo, para telefone, para contato. O nome dele é o Speakerphone, tá vendo? Tem compressor, tem fone, tem tuning, tem delay para eco, tem um codec, tem gate, tem crush, tem distorções. Olha, muito bom mesmo. Olha só, então vamos abrir aqui um preview para a gente ver. Contrate JGA Medições para seu evento. Contrate JGA Medições para seu evento. Bárbaro, né? Eu vou em codec e eu vou colocar aqui esse aqui, ó, LPC Tone Fixed. Eu vou diminuir um pouco aqui para vocês vão ver que bárbaro que fica a minha voz. Olha só, bem robótica. Contrate JGA Medições para seu evento. Contrate JGA Medições para seu evento. Legal, né? Olha o gate. Aqui vai ter uma bolinha aqui, ela vai acender na hora que o gate estiver funcionando. Aqui, olha, tem alguns megafones, né? De diversos tipos, tem telefones antigos, rádios, tá vendo? Olha, de todos os tipos. Campeonato Catarinense de Rebaixados é com a JGA Medições. Acompanhe nosso ranking. JGA Medições, ranking 2019. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Tá vendo, gente? Então é uma infinidade aqui de efeitos, olha. Acesse www.jgamedições.com.br e fique por dentro do que está rolando nos eventos. Leve a JGA Medições para seu evento pelo 999 30 33 84. Campeonato Catarinense de Rebaixados é com a JGA Medições. Acompanhe nosso ranking. JGA Medições, ranking 2019. JGA Medições, ranking 2019. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Leve a JGA Medições para seu evento. Olha que voz, gente. 999 30 33 84. Maravilha, né? Leve a JGA Medições para seu evento. Com reverb. 999 30 33 84. Campeonato Catarinense. Tá vendo? Vai mudando. É com a JGA Medições. Acompanhe nosso ranking. Vai mudando aqui e vai mudando aqui, ó. Medições, ranking 2019. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Olha só, hein? Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Equipe Freestyle. Olha só que pancada que dá na voz esse aqui. Apoio Estubarão. Apoio Estubarão. Valeu, tudo de bom. Espero que vocês tenham gostado. E precisando da gente, 99971 5267.